Primeiro dia do carro, você vai ver o carro no lavar rápido, né? Direitos autorais. Stop. Parou, deu. Ele avisa, viu que chique? Mandou parar. Vou ficar olhando pra trás e pra frente. Já tô Cuidado, Tata Davi. Tá fechado o vidro de vocês? Tá. Vocês têm certeza? Uhum. Não vão tomar banho? Olha lá, olha lá, olha lá. Espuma! Olha! Espuma, meu vidro! Meu vidro! Meu vidro! Nossa, não dá pra ver nada. Oh. Aqui meu vidro! Ó, até lá atrás. Deixa eu olhar lá atrás. Outro vidro. Não. E agora? Não sei, onde? Água! Aqui, olha, mãe! Aqui! Ondinhas! Aí lá atrás, olha, mãe! Quanta espuma que tá lá atrás! Uhum. Aqui, ó, na frente. Ai. Vai ficar tão limpinho. Te amo. Falta e agora, o que mais? Pai, o que é agora? Não sei, vamos ver, ó. Vamos ver. Tá jogando mais um negócio no carro. Acho que é o produto. Mas que negócio? Acho que já acabou. Não acabou nada. Ali, olha, ele tá chegando mais perto. Carro, ele é bem feito, né? Tão fechadinho pra não entrar água, né? Olha. Olha no meu. Percebe? Olha aqui! Olha aí uma espuma! Olha lá atrás, Davi! Aqui, Davi! Saiu tudo. Agora acabou. Falta o secador. Secador. Ele tá se preparando. Tá esperando. Ah, esfrega. É, vai começar isso aí. É, Davi! Olha lá. Cacto! O Walter cortou! Ah, um gelado, Davi! Tem um vidro pro meu lado, Davi! Tá na parte de trás. Produto agora, tá vendo? Será que é cera? É, deve ser. Mãe, tem como, mãe, tem como limpar dentro de carro? Não. Assim não. Sim, Davi, não. Os cactos. Pessoas daí que limpam dentro. Davi, os cactos voltaram. Gotinhas todas sumindo, tá vendo? Olha a população! Ui, e o meu? Como é que vai recolher minhas gotinhas? Ah, minhas gotinhas! Acabou! Podemos ir! Pague a setinha! E aí, o que vocês acharam? Eu achei que foi legal. Eu também.